A gente, inclusive, está aqui em frente à Unidade Básica de Saúde do Residencial Andrade Reis, uma das unidades que está fazendo a imunização, né, com essa segunda dose aí da Coronavac para idosos com mais de 85 anos de idade. Aqui atrás de mim, vou mostrar, olha só, o movimento, ele é bem tranquilo, isso por conta também do agendamento feito pelo aplicativo, né? O pessoal montou uma tenda, colocou cadeiras ali, obedecendo aquela distância, né, para evitar a aglomeração. E a vacinação, ela vai até às 5 da tarde. Eu vou conversar sobre esse assunto, inclusive, aqui com a Renata Cordeiro, que é coordenadora de imunização aqui de Aparecida de Goiânia. Renata, explica pra gente direitinho o que o pessoal tem que fazer, tem como que saber ali, né? Se já é hora de tomar a segunda dose, é importante observar o cartãozinho de vacinação ali. Bom dia. Então, Aparecida iniciou a vacinação a partir do dia 4, né, de fevereiro. Então já tá dando aí os 28 dias de intervalo preconizado. Então a gente pede para que todos observem, né, o cartão de vacina que foi liberado para esse idoso, né? A gente pede o auxílio aí dos familiares para que não perca esse intervalo, para que faça agora, né, então o agendamento para receber essa segunda dose dentro do intervalo estabelecido, porque é a garantia da eficácia da vacina. Agendamento que é feito pelo aplicativo, né? Que aplicativo é esse? Isso. Nós temos um aplicativo que é o Saúde Aparecida, basta baixar aí, né, no seu celular e escolher o melhor dia e melhor horário para estar vindo na unidade se vacinar. Como vocês podem ver, o atendimento está super tranquilo, não tem tido filas, aglomerações. Esse agendamento é justamente para a gente manter esse padrão de qualidade no atendimento para esses idosos. A gente vem acompanhando esse trabalho de imunização aqui na cidade de Aparecida e mostrando também os pontos de drive-thru e outros pontos. Para a segunda dose, tem restrição, né? O drive-thru não está aplicando. Por quê e onde esse pessoal pode se vacinar? Isso mesmo. Importante falar que no drive a gente vai estar atendendo apenas primeira dose, né? Hoje a gente suspendeu temporariamente o drive, mas a partir de amanhã a gente retoma com a chegada de novas vacinas. Então é importante que esses idosos, né, e esses familiares estejam atentos para isso. Segunda dose é somente por meio do agendamento nas unidades básicas do município por meio do aplicativo. Quais unidades básicas estão atendendo além aqui do Andrade Reis? UBS Jardim Olímpico e UBS do bairro Cardoso também fazem esse atendimento. Agora é importante ter o cartão SUS, né? Quem não tem, como tirar esse cartão SUS? Como que funciona? Então, para fazer o agendamento no aplicativo, é necessário realmente ter o cartão SUS do município. Então, quem não tem, precisa procurar uma das 40 unidades básicas do município para estar realizando a atualização ou a emissão desse documento. Para quem está ligando a TV agora, Aparecida começou a imunizar e a aplicar o reforço, né, da Coronavac para idosos com mais de 85 anos. Tudo feito pelo aplicativo, agendamento feito pelo aplicativo, tem que ter o cartão SUS para daí se dirigir a uma das unidades básicas de saúde. São 3 unidades básicas vacinando com essa segunda dose, mas o cartão SUS, quem não tem, pode ser feito aí em cerca de 40 unidades de saúde para poder se imunizar. É importante vacinar, a gente reforça aqui, né? Quem ainda não tomou essa vacina, que faz parte do grupo prioritário, não perde tempo, vem tomar essa vacina, né? Com toda a segurança, a gente viu aqui um movimento bem tranquilo, já que está sendo tudo agendado. E lembrando, drive-thrus estão suspensos hoje, devem voltar amanhã para aplicação da primeira dose.